Andréia Flash, falo de Toledo, no Paraná. Seja bem-vinda, seja bem-vindo ao canal. Hoje nós vamos trabalhar com uma sequência que mistura acentuado com o movimento ondulatório para que você crie agilidade no seu quadril. Vamos lá? Vamos fazer três tempos de movimento acentuado. Vai funcionar assim. Nós vamos colocar o peso sobre a direita numa batida lateral de quadril bem sequinha. Um. Liberando a perna esquerda do peso, vamos subir e descer o quadril do lado esquerdo. Bem sequinho, para cima. E agora vamos voltar na batida lateral de quadril, aqui na perna direita, tá? Descendo o quadril que subiu. Então temos três batidas. Uma, duas, três. Um, dois, três. A perna livre à esquerda de novo, nós vamos iniciar o movimento do redondo para trás. Tira o peso da perna direita, passando para frente. Contamos um, dois. O peso estando sobre a perna direita, você vai colocar o calcanhar da esquerda no chão e provocar egípcio, pequenininho, curtinho. O peso voltou para a perna direita de novo. Vamos ver? Um, dois, três. Um, dois e voltou. E reiniciamos pelo lado esquerdo, contando. Um, dois, três, sai daqui. Um, dois. Um, dois, voltou. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, encerrou. Um, dois, três. Um, dois. Coloca o calcanhar no chão. Twist até chegar com o peso de volta ao seu eixo. Nós saímos da direita, fazendo twist até o eixo. E aqui recomeçamos o exercício para o lado esquerdo. Um, dois, três. Um, dois. Calcanhar no chão. Tiramos o peso fazendo twist da esquerda. E retornamos ao centro, onde iniciamos o exercício de novo. Um, dois, três, um, dois, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, um, dois, três. Esse material pertence ao meu curso Andréia Flash, Dança do Ventre Online, que está na plataforma do Hotmart. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Mas tem mais de 40 horas aulas lá dentro, muitos exercícios, muitas dinâmicas diferentes, para que você possa se soltar cada parte do seu corpo isoladamente, conhecer todos os movimentos da dança do ventre, os básicos, os deslocamentos básicos. Tem muito bônus para você poder brincar e se divertir dentro das músicas e coreografias também. Te vejo do outro lado ou aqui mesmo no canal em outro vídeo. Um beijo grande do Tacatá.